é que está o zero. Pessoal, fizemos aqui este 380 IB6, linha completa full inox. Este carro já tinha uma downpipe feita, tinha um feito full particles off também, mas estava com alguns problemas de luz do motor. Nós resolvemos essa parte da eletrónica e fizemos um stage 2 com hard cut. Neste caso é um carro de caixa manual, permite-nos a nós fazer um bocadinho mais de potência, desenvolver mais binário, sem stress de caixa, ou seja, sem que a caixa nos limite, não é? Neste caso é deslimitado ao máximo. Quer dizer, está preparado? Dá-lhe, Zé, caralho! Vamos, papa, amore!